So I'll let this play as I sort of talk over it. So this giant and this other person called the Ewa, the Marin would call them Dema. And it refers to these creator beings. In the literature, you might call them totemic ancestors. And they sort of, they begat the world and different lineages. And during feasts, rituals, the Marin would dress up as these demons and literally become them. These pictures here are from the 1920s and 30s, taken by the early German and Dutch ethnographers. Some heads. The head was likened to a coconut. You know, the coconut has three holes, two eyes and a mouth. The origin of the coconut was the human head. It was a separate head that was placed in a bush fowl nest. And the first coconut sprouted. And when they would come back from the head hunting raids, they would cut the back of the skin on the back of the head, remove the skull, and then they would stuff the skin with coconut husk, and they would create a cane nose, and they would hang them in bunches up in the trees as if they were coconuts. And this is an image of SS. Essa é São Pajé. Essa é São Pajé que está reunido dentro da comunidade Watori, onde eu moro. Então, recebendo e chamando os pajé, o chavão está lá em cima, mas então chamando para ele ficar junto com ele, onde nós estamos, os pajé estão reunidos. Essa rapaz, né? Então eu estou aqui, junto com os pajé grandes. Então possamos escutar o som, como é que nós cantamos. This here, you're seeing a picture here of the PNG Defense Force as they were doing border patrol. This picture here is the West Papuan Morning Star flag, which is illegal to show in West Papua. These people holding the flag are West Papuan activists. If this were to be, if people would have seen this flag being shown out, these guys would have been persecuted. So we had to go into a hotel, and this was at night, and it was secretly shown. This here is the senior most command leader of the West Papua Army. He also was in one of the villages I was working in, on the Papua New Guinea side. This is the Freeport mine, or Braysburg mine. The largest gold mine in the world.
There's the Bernard Malman, the command leader again. Essa minha luta, eu venho sonhando e planejando. E faz, conversa com os amigos que dá apoio no nosso trabalho, na nossa luta. Como eu sou pajé também, que sonho. E a nossa pajé morreram muito durante o garimpeiro que fazia na nossa terra Yanomami. Então eu fiquei muito preocupado. Aí a minha sonho, meu comando, que decidi, né, para juntar, para fortalecer os Yanomami e também continuar a preparar mais outros jovens, assim, mais ou menos 15 anos, 20 anos, para a metade de nós, pajé, na terra Yanomami. É por isso que nós fizemos isso que nós chamamos, para fortalecer de novo, para aumentar de novo, tem que aumentar mais os números dos pajé. Então, isso é o que aconteceu. Aconteceu na estratégia de Yanomami. Então, nós mostramos tudo para o Brasil e afora. Os brancos pensar, nós que nós estamos organizando, nós estamos buscando o nosso conhecimento para não deixar morrer os pajé. Então, essa pajé é para servir para todo mundo, não é só para Yanomami. O pajé Yanomami, ele protege a terra, protege a floresta, rio, água, e as montanhas, pássaro, peixe, a cidade, porque a mudança climática está crescendo, então é por isso que nós chamamos para fazer um trabalho para diminuir, ajudar a cura de pulmão do céu. Vou fazer uma pergunta, espero que não seja inapropriada. Se for, obviamente não respondo, mas eu quero saber se a criança ganhou seu nome porque o seu nome é bonito. Ou se tem alguma outra coisa, não sei se isso significa algum tipo de relação social. E para o Davi e para o Maurício, se existe alguma situação em que alguma criança ganhou o nome de um antropólogo. E se não, por que não? The names, there's a whole world of relations in names. It's a kind of name kinship. Does not mean that I am a member of his family or he is a member of my family. That is name kinship. I think that he named his son after me because he liked me, because we liked and respected each other. This man knew very little about our civilization. He just knew that white people were very powerful. I also thought that he was very powerful. I'd come there to study his civilization. And I think he was making an alliance. The immediate consequences of this in his culture was that if he named his son after me, I would become the namesake of his son. It's like a godfather in our cultures here. And so I had to give him a gift. And so I gave my shirt to this little boy so they could wrap him in it on cold mornings. And it was one that my father had given to me, so that was the gift. I knew that I was not asked to give the gift. I just knew this and I understood this. It makes me happy that there is a little boy in Lake Tebra, a young man now, who has my name. But I have no contact with him.
I don't know what's happened to the Teva people, whether they're still there or not. When my daughter was born, my first child, her name was Erica. And the Darby there heard about it, and they started naming girls Erica. It became a popular name at Karamoi. When I went back to Karamoi in the year 2000, the first Erica, the one that was named Erica, was already grown up. And she walked with me through the Darabi. And every time we came to a village where there was an Erica, the Erica would come out and stand by the road so I could photograph her. And I took all the photographs of all the Ericas and brought them back home and gave them to my daughter for her birthday. There are all kinds of things we do with names. Naming is the whole realm of metaphor. It's the whole area of metaphor where they can play with language. And so they have a wonderful time with it. I could sit here all day and tell you very wild stories about Buddha therapy do with names. Some of them are crazy. It's a realm of imagination, like science fiction is for us, okay? I suggest that as a really good area for cross-cultural study. I would like to see there to be an anthropology of names in the media. Desde a década de 60, sofremos muito ataque de missão evangélica, né? E desde lá nós recebemos, assim, nós éramos obrigados a inventar um nome, quer dizer, que como o nome de vocês, igual o nome de vocês, né, os brancos. Antigamente o nosso nome era língua tradicional mesmo, mas ainda existe os nomes, mas na comunidade já é praticado esses nomes que os brancos usam. Certo? Mas, assim, meu avô me chama ainda na língua indígena. Ele fala Kulalama, o meu nome indígena. É, significa um pé de árvore, um pé de árvore. Aí a minha irmã é um galho. Aí depois vem folhas, frutos, são meus irmãos, né? Então tudo através de um pé de árvore. Nós estamos voltando a manter a tradição que era antigamente, senão... aos poucos vamos esquecendo rapidamente. Estamos resgatando todos os nomes para ser chamado, praticado na comunidade, dentro da aldeia. E não se chamar mais de, como eu, Maurício. Né? Aí lá pode me chamar de Correia na minha comunidade. Meu nome é Copenau, que significa uma respal. Marimbundo. Então, meu nome é Copenau, né? Porque também mesma coisa a meu filho, né? Então que também é também o mesmo nome, Copenau, porque nós estamos assim. Nós somos um grupo guerreiro. Quando a branco mexer a casa do Copenau, fica bravo. E quando os missionários chegaram na minha aldeia, quando era pequeno, eles botaram meu nome, o Davi. Achei bonito o nome, porque você é Davi. Então assim, Davi, Copenau e Adomano. Então, aí tem para mim, significa
com Davi e com Penal briga com o homem grande. Tá? Então foi muito, nome muito poderoso para mim. Então o que, que eu gostei por ter assinado o documento. Então hoje em dia nós estamos aceitando botar nome da nossa criança para poder registrar. Sim, para poder registrar documento, depois poder documento, carteira de cidade, CPF. Porque hoje em dia nós precisamos disso. Tá? Porque nós estamos cercados com o Brasil, Venezuela, Colômbia e Guiana Inglês. Então, tem que se preparar nosso filho para não ficar assim atrasado. Né? Hoje em dia, quando a gente viaja com a nosso filho, não tiver documentado, e homem branco não aceita entrar na porta. Quando ele está entrar para fazer reunião grande, eles não deixam. Tá? Homem branco precisa de documento. Para viajar também de avião, precisa de documento. Viajar para a Europa, precisa de documento e passaporte. Então, por isso, hoje nós estamos aceitando. Just like to add something to what David said now. The group of the kinship group that the shaman that I work with at Karamui, he belonged to Pagani, a group called Pagani, and they had a name similar to this Kaminan name. They called themselves Nenemozi. That means the lineage of wasps. They were warriors, the lineage of wasps. They sting you, you see. So we, this is, Darby would say that because of this, Devi and I are Dengi Tiki Wadi Poi. Dengi Tiki Wadi Poi. We are named for the same epidermis. We are named for the same skin. O Criador nosso, indígena do Brasil, nós chama Omam. Omam é um homem da floresta. Não é homem da cidade, não é homem da igreja. Omam, que criou nós, criou Porianomam, Porianguana, Oruapixi, Oapixana, Icaricô, Ducano e outros parentes que vivem aqui no Brasil. Então, cada nós, tribo indígena brasileiro, a gente fala diferente, mas nós somos mesmo sangue, nós somos mesmo o ser humano. E cada nós fala diferente, mas é mesmo cabelos, olhos, unhas, boca, olhos, um coração só, não tem assim diferença. Então, olha, vocês, antropólogos, da cidade. Nós, antropólogo, xamã, pajé da floresta. Tá? A consciência, o homem da cidade, só pensar o dinheiro, a cidade, máquina e a luz. Tudo que vocês usam. Essa é consciente de vocês. A nossa consciência dos Yanomami e outros povos indígenas do mundo inteiro, nós somos consciência dos Yanomami, outros indígenas, a floresta, né? A floresta, as terras, montanhas e a saúde
e a vida. Então, esse é o nosso pensamento diferente. Que nós estudamos é diferente, não tem escola. O homem era uma especial, é um honesto, que aplantou a terra. No século passado era a terra pequena. Essa terra era pequena, nunca havia muita gente, aí o homem pensava de novo. Então, nossa terra está pequena, vai ter muita gente, vai nascer, vai criar. E o céu também existe a terra, né? Para nós vale. Então a terra caiu. A terra caiu, o mar tombou. E o homem sobreviveu, porque ele não é, porque ele é um pajé da terra. Então ele protegeu um pouco a família para criar de novo. Morreu outro e que sobrou. Então eles dizem que nós somos, até hoje nós somos sobrevivência. Tá? O Criador normal que ensinou para nós falar. E fazer xamanismo, xamã, eu quero dizer xamã, não tinha primeiro, tanto como hoje, era pouco. E o homem nasceu filho dele, cresceu o filho dele, ele começou a pensar. Aí eles pensaram para fazer uma. E agora? Curário, nada? Ebena. Ebena foi na floresta. A floresta achou uma árvore especial. E nós usamos até hoje. Então ele fez, preparou a jaguana misturada com a planta. Essa planta especial que nós temos, esse é o segredo nosso. Ninguém vai mostrar os brancos, porque eles destroem muito. Então ele ensinou, sobrou para o filho, aí começou a estudar. Então, filho, você vai ser pajé, como eu. Você vai ser pajé para curar seu povo. Quando a doença atacar o teu povo, você vai curar. Então, ele tem um xamã. Xabiri. Me chama Xabiri. Xabiri. Você chama o homem branco, chama espírito. Então, eu não gosto de chamar espírito. Eu gosto de chamar Xabiri. Xabiri que ele disse o homem fez, criou, então o filho dele, filho do homem, Buriwari. A Buriwari estudou, pai ensinou, o caminho da nossa, o povo Yanomami, Iguana, Mapixi, Wapixana, Caricó, Chavante, e a de Guarani, todos nós, eles mostram tudo a caminho. Então, o mamãe falou assim, essa caminho é caminho da sabedoria, é caminho da sobreviver. Tem muitos caminhos que atrapalham a gente. Então, a única nós, caminho que nós escolhemos para continuar. Você chamou. Eu queria assim explicar. O que é chamou? Chamou é como eu, como corpo, como pessoa. Mas ele não está por aqui, mas ele está na montanha. Está na montanha aqui no Brasil e
está na montanha, no outro mundo, tá? Na outra terra, como o Japão, como os Estados Unidos, como a Venezuela, como outro mais, lugar mais distante. Então, a nossa sabedoria vem de lá. Nosso conhecimento não nasce na terra, não, na nossa casa, não. Nosso conhecimento não sai por aqui perto. A nosso conhecimento, que a gente vai buscar, tem que tomar Yakuana. O Yakuana, ele abre um caminho, ele abre o universo, né? É? Então, é por isso que é Omam, que ele botou o nome Omam, né? Omam, e também ele botou nós Yanomami, Yanomami, é por isso que nós damos nome. Então, ele deu origem para nós. É assim que conhecimento nasceu. Conhecimento cresceu, espalhou para outros parentes, outros tribos. Então, a nosso superior é um só, que criou esse nosso mundo. Tá? Então, a sabedoria é assim, conhecimento, quando era pequenininho, e quando era pequeno, 10 anos, 11 anos, aí eu comecei a sonhar e também começar a escutar a pata, como o Roy falou, ele é pata, né? Então nós também temos pata da aldeia, que passa conhecimento para nós, e assim nós, índios da aldeia, aprende. Eu nunca, assim, aprender, escrever, eu não tenho um professor da aldeia, não tenho professora para ensinar para mim, mas eu diferente. Yakuana, a escola, Xaboy é um professor, então ele que vai buscar a nossa conhecimento muito longe. O pajé grande vai lá chamar para ele vir viajando. E Xaboy, ele vem viajando como satélite. Uma luz, é luxuoso, tão grande. Mas o nosso mundo tão grande, mas ele anda muito rápido. Chega muito rápido. Se hoje o Xaboy sai lá do Japão, vem do Japão, acho que uma hora já está lá na minha casa. Onde está outros Xaboy estão trabalhando lá. É assim que nós aprendemos. É assim que nós conhecemos a nosso mundo. Assim que o mundo funcionou. Isso é tão muito importante para nós tudo, não é só para mim. É para nós tudo da terra. O Mamo falou que não é só para Yanomami, não é só para Mapuxi, não é só para Gikuan. O Mamo tem tudo para a gente viver nessa terra. Nesse mundo, e assim que nós aprendemos, assim que o Omam ensinou para nós nosso caminho, para continuar andando nosso caminho, tá? Continuar andando muito. Então, Xabir, que fala Xabir? Xabir, eles são pintados, né? Pintura, rabo de arara, de urucu, e todo mundo pintado, dança bonito, eles são mais bonitos que nós. Eles são muito original, né? Eles são original de verdade.
não é qualquer que é, não é qualquer homem, qualquer mulher que não é encontrado, não. Só o pajé pode enxergar. Só o pajé que pode conversar com ele. Só o pajé que cantar com ele como ele dança. Como ele canta e como ele dança. E assim, nós, jovens da aldeia, a gente prende. E o Xabore mais, como você fala, Xabore mais, Xabore que estudou mais, como Roy, né? Ele que sabe mais, ele que ensina, ele que é professor. Xabore da aldeia tem um professor para ensinar e tomar a guarda para conhecer o mundo. Para conhecer montanha, conhecer a montanha mais longe, conhecer o rio, conhecer o carapé, conhecer outro mundo, conhecer o sol, lua, estrela e a parte da terra também. Essa é a nossa aula. Essa é a nossa aula que surgiu junto com a terra. E a natureza, o homem que criou isso para nós, para você e para nós, é humano também. É assim que nosso mundo funciona. Então, Xabore, que eu vou dizer, Xabore que trabalha, ele não trabalha à toa, ele não trabalha à toa. O Xabore é uma pajé, como médico. Vocês têm médico. Tem o médico, dentista, enfermeira, técnico de enfermagem, vocês têm. Nós temos também a mesma coisa. Não é todo mundo que é Xabore. Algumas não querem, algumas têm medo de conhecer o Xabore. E o mundo está bravo, fazendo muito trovão, relâmpago. A Xabore vai falar para ele, está o Pernay, aí está o Pernay para ele, aí fica calmo. É assim, nosso mundo, a terra funciona. E o vento está muito forte, está querendo derrubar as árvores, querendo derrubar a casa que fica na beira do rio, na beira do mar. Aí Xabore fala para ele. Ele calma. O Yari chama Yaripora. Yaripora, eles são tão muito fortes que fica a parte da terra. Quando ele sai, a parte da terra, ele sai fora, ele vai derrubar todas as árvores. Ele não derruba todas as árvores e a pajé da aldeia não deixa. Porque é muito perigoso. Então a aldeia, a pajé da aldeia, Ele tem um contato com ele. Ele tem uma aliança, ele tem uma amizade. Todo que quer fazer derrubar a floresta, tudo do mato, da casa, até nossa aldeia, querem estragar tudo. Então, o pajé da aldeia, cheira a Yapuana, aí fala para ele, olha, aqui não pode destruir não. Se destruir todas as árvores, aonde a caça mora, aonde os animais andam, arara, papagaio, mutum, anta, queixada, ele vai estragar toda a casa deles. Né? Então, nós, o povo da floresta, o homem da floresta, trabalha assim. O homem da floresta, ele não vai trabalhar na roçada não, mas ele trabalha porque ele tem perigo. O céu, vocês falam céu. O céu quer também cair outra vez de novo. Mas pajé cuida. Nós temos muito perigoso para nós tudo, é o céu. Ninguém está olhando para ele. Só fica olhando o rio, só fica olhando avião, carro, casa, e, loja, comprando as coisas, o que é? E existe,
mas o perigo, os brancos não estão olhando. O perigo que nós temos no céu, caiu grande uma pedra que está no céu, mas a nossa autoridade, nosso deputado, nosso senador, nosso professor, nosso antropólogo, ninguém está olhando. Só nós, pajé, estamos trabalhando. Os pajé estão controlando a onda do mundo. Então, ele que trabalha dele. Aqui, nós trabalhando na terra, só fica brigando. Fica brigando por causa da terra, fica brigando por causa do mato, fica brigando de água, fica brigando de ouro, minério, pedras preciosas. Querem tomar a terra do outro, querem destruir a terra do indígena. O homem branco, o papel do homem branco é assim. Funciona assim. O papel do Xabore não vai destruir a natureza. O papel do Xabore, o mal, ele vai cuidar da nossa floresta. A floresta é uma saúde. A floresta, ele traz uma boa energia. A floresta, ele está boa assim, sentir bem, respirar bem e dormir bem com saúde. É assim, floresta, que nós temos assim no Brasil. Mas destruidor, ele não quer saber de nada, ele quer destruir tudo. Quer desmatar, quer queimar a floresta. Lá dentro da floresta, nas montanhas, quem quer pensar primeiro? Quem quer pensar primeiro, sentar, conversar, antes de destruir a natureza. Não ficar pensando rápido e botando a máquina, botando o trator, botando a estrada, derrubando, sujando. Está errado. Por falta de respeito, por falta de experiência, tem que começar primeiro com o nosso mundo. Começar primeiro, tem que começar primeiro a nosso Criador. Porque o Criador está. O Criador está olhando. O Criador está olhando, nós estamos errados. Não estão respeitando, tá? Então, a nossa conhecimento é assim que eu aprendi. Eu não aprendi, eu nasci rápido, nasci sabendo. Ninguém nasce assim, sabendo. Aí, quem quer pensar, quer escutar um velho, escutar outra pessoa, outro povo, assim. Sabedoria entra na cabeça da gente. Tá? Vocês, antropólogos, estão pensando, né? Vocês, antropólogos, pensando que é fazer pesquisa. Fica pesquisando como é que vocês vão escrever no papel para as suas filhas olhar depois. A nosso filho, futuro adiante, para olhar. É por isso que vocês estão criando a antropologia. Nós, antropologia, pajé Yanomami, para nosso filho, olhar a floresta vivo. Para olhar a floresta vivo, em pé. É assim nosso caminho. Assim que nossa sabedoria nós temos. É por isso que eu sempre falo com vocês, para vocês aprender um pouquinho. Para aprender com nós é difícil. Se eu aprender com vocês, também é difícil. Mas assim, conversando, trocando ideia, explicando, aí vai coletando as palavras para você colocar no seu papel, depois fazer livro. É assim. A sua trabalho, a antropologia funciona.
Então eu falo, antropólogo, e vocês trabalham, vocês querem preservar a nossa floresta do Brasil, preservar nosso país. Tá? Então, vocês têm que trabalhar de coragem, falar também com autoridade. Autoridade, ele é um surdo, ele não escuta quando você fala. A antropóloga escreve e a autoridade lê, mas depois botar na gaveta. É assim. Então, eu queria dizer assim, antropólogo, escreve no papel, não é para ficar guardado no livraria. E fica sempre lendo, fica lembrando sempre. Se eu ler uma vez, dois dias, depois gavetar. Você está. Você gastou a sua energia, você gastou pensar como é que tu vai escrever. Então, todo o tempo que fica lendo, tá? E assim, nós a propor o pajé no mano, sempre fica tomando a quando. O pajé não é ficar guardado na aldeia. O pajé não é ficar guardado na minha cabeça. Mas o pajé quer trabalhar, chamar os outros para chegar na quando, para trabalhar, para defender a nosso mundo, para defender o que está acontecendo. Já aconteceu muitos anos, vocês chamam, aí vocês falam aquecimento global, tá? O que sempre fica lembrando? Nós estamos vendo, esse aquecimento global está chegando, mas está um pouquinho longe ainda. Aquecimento está chegando e por outro lado está sofrendo. E pajé está lá também, trabalhando, falando, conversando com ele, mas ele não está conseguindo ouvir a nossa mensagem. Ele não está conseguindo sonhar de nós, sonhar a aldeia, o povo. Aquecimento global que você fala, que está crescendo, porque é homem da. O homem da cidade, o governo não está respeitando, não está querendo respeitar, ele está destruindo a própria terra dele. Tá? Então, nós sabemos, nós conhecemos, eu nunca fui lá, nunca morei, mas nós, pajé, vamos lá, olhar, ver, aí quando está ruim, a gente volta, aí senta na aldeia, conversar, olha, vamos trabalhar, vamos tomar a corda para não deixar chegar esse aquecimento global. Tá? Então vai para outro mundo. A gente manda para outro mundo, cai na terra, abaixo da terra. Então esse buraco grande vocês não enxergam ainda. Só o pajé que enxerga. Um buraco que fala, onde a poluição, nós, o sabor, joga fora, você não está acertando. Vou trabalhar, olhar o mundo, onde está acontecendo. Poluição. E canibal, chama canibal, né? O canibal chalara, canibal ataca nós, ataca a cidade, todo mundo fica doente. Todo mundo fica doente, doente de coração, doente de cego, de vista, então é poluição ataca nós. Então nós que estamos ajudando, nós estamos ajudando para limpar a poluição do nosso país. Isso é muito importante. Eu queria que vocês também escrever, para falar, escrever e dar a sua livro com sua autoridade e ler. Os filhos têm que também ler. Filho, filha, neto, dá para ver o seu trabalho. Tá? Nós, o nome está dando também
o nosso trabalho para o nosso filho. Ele também está relembrando, né? Porque estava esquecendo, porque o homem branco chegou lá na nossa aldeia, invadiu Rio de Janeiro, aqui é toda era cheia de índio. Toda essa terra é do índio. Então, homem vem de lá, vem de canoa, de navio, e pisou a terra, você fala que descobriu, ele não descobriu, não, ele invadiu o nosso país, até continua invadindo, continua matando índio, continua desmatamento, tirando madeira, negociando para outro país, negociando a nossa riqueza, que está em outro país. Mais tarde, mas daqui no futuro, até pouco, vai acontecer, a nosso país vai ficar fraco, vai ficar pobre. Então, eu queria dizer assim, tá? Depois que nós viemos aqui, nessa casa, para trocar experiência, para ver o que é pensamento de Alomano, o que é pensamento do Davi Copenal, e eu não tenho papel. O papel, filosofia. O papel é consciência, né? Consciência do Yanomami, tá? Consciência de Yanomami para sobreviver, para continuar a viver a própria terra, o próprio lugar onde nasceu. Onde nasceu é mais importante para nós. Ninguém vai vir aqui invadir a cidade. Esse aí não tem pensamento disso aí, não. Nós queremos que os homens da cidade sejam respeitados, porque vocês estudaram, não sei como você estudou, então vocês aprenderam, mas vocês aprenderam a respeitar, então, os professores, o que eles ensinaram, para você ficar inteligente, para você ficar famoso, para mostrar trabalho para qualquer pessoa, qualquer indígena também que fala português, vai ler. Bom, então a nossa Yanomami, que aprenderam a caçar, pescar, trabalhar, fazer festa, a nossa criança andar sozinho, brincar sozinho, assim que nós aprendemos, né? Nossa casa. Então, nós não temos professor para dar aula. A nossa professor é a floresta, nossa professor é a natureza que ensina para a gente. Tá? E assim que nós vivemos, nosso lugar para morar, dormir, uma aldeia. Aldeia redonda. Não existe como assim. Não tem luz. A nossa vida, para a nossa sobreviver é diferente. Comida é diferente. Lá não tem arroz, não tem feijão, não tem verdura. Tem. A nossa comida é anta, porco, animal. Não é porco da cidade que cria, dá comida para ele e depois matar. Isso aí não. A natureza cria a nossa comida, a nossa caça. A natureza cria a nossa caça, ele fica gordo, a gente come, né? E animal, arara, até decorrer da arara, eu queria que vocês preservassem também. Eu queria que vocês fizessem assim, reclamar com a autoridade do Brasil, porque eles estão querendo acabar a nossa floresta amazônica. Então nós vamos defender, nós estamos defendendo, nós defendemos a terra. Eu defendo a coração da terra.
Você sabe onde o coração da terra fica? Como vocês são antropólogos, inteligentes, eu acho que não tem homem que sabe aonde que o coração da terra fica. Tá? Então o pajé, ele sabe aonde é o coração da terra fica, joga água. E também respirando junto com ele. Então, aí é lugar sagrado. É lugar sagrado, não pode destruir, não pode passar a estrada, não pode botar grandes máquinas pesadas acima do coração. Porque ali é hídrico. Você está vendo essa água ali? Onde vem isso aí? Do coração. Aqui, nessa cidade, tem uma, antigamente era a água era assim, limpinho. Você não está tomando essa água que nasce na fonte, nas montanhas. As montanhas, você está pensando que não tem nada. Mas a montanha é importante, as pedras grandes que está aqui no Rio de Janeiro para não balançar o mundo. Sem a terra, sem pedra, a balança fica. Aliás, a terra fica balançando, como o Japão. Porque na beira, lá é na beira do mundo. Aqui não, aqui está segurando o nosso mundo. Essa água, ele vem lá de montanha, o homem vai lá para pegar água para vender. Fica vendendo, fica pegando dinheiro nosso. Aí também para furar a terra para achar água, até furando a terra para o petróleo. Petróleo, tem que ter muito cuidado. O petróleo, óleo, vai está acabando. Nós, pajés, estão vendo. Eles estão usando muito. Por isso que é outro lugar, outro mundo, estão brigando com petróleo. Não é para nós, não é para ficar brigando por causa de petróleo, que quem come, enche barriga. Enche barriga e sai água. É tipo comida. Né? Sem água, sem montanha, sem água, aonde que eles vão tirar? É água é vida. Vai botar a saúde, vai sentir melhor, tá? Sem água, não vai fazer comida. Tendo comida, você lava a roupa, lava a sua casa, e também chuva, também lava a nossa terra, lava a floresta, isso é importante. O mundo inteiro tá querendo refugiar para cá. Que estragou dele. Depois, o antropólogo vem atrás dos índios. Aonde não tem índio, o antropólogo não vai. Aonde tem índio, o antropólogo vai. Como a formiga. Que formiga. Que formiga mora abaixo da terra. Não se acaba a folha. Aí vai saindo. Vai saindo até como aonde tem a árvore. Eu tenho um livro. Eu sou antropólogo, pajé de Yanomami. Pensei, sonhei e gravei. Eu gravei uma vida. Porque antropólogo Bruce, chama Bruce Alberto, que ele foi na minha terra Yanomami. Ele só estava fazendo o livro dele. Por que antropólogo que conhecia a nossa terra, que foi lá ver a nossa comunidade, por que antropólogo não ajuda para fazer livro por índio também? Só fica fazendo deles. Então o que aconteceu assim? Aí eu pedi para ele, olha antropólogo, você já tem um livro próprio, agora faça o meu.
você vai fazer meu, eu vou gravar com o gravador. Eu gravei acho que 20 fitas gravadas, eu tenho para ele. Então ele que fala a nossa língua Yanomami, ele interessou, ele falou, olha, eu vou escrever, porque é difícil, porque eu falo francês. Então, aí não se demore, não se faz. O Chabon vai ajudar a pensar para sair do nosso livro. Tá? Tô 4 anos trabalhando, traduzindo. Então, nesse livro, Queda do Céu, tem muita história de bom. Acho que a Isa já comprou para traduzir língua portuguesa. Acho que você já viu o nome a Isa, que trabalha em São Paulo. Então ele comprou para traduzir, pedi para ele traduzir esse livro que nós escrevemos, eu e Bruce. O primeiro Yanomami que saiu o livro no Paris. Então, antropólogo mais velho, como ele, como Roya, aí ele leu tudinho, achou bom, aí ele falou, olha, o pensamento do Davi é diferente de nós. É muito bom, muito diferente. Então nós somos. Vamos publicar, nós, não indo, ler a filosofia, pensamento do Chabon Yanomami. Então é isso, publicado. Eu acho que esse livro, A Queda do Céu, vai ajudar o pensamento do filho de vocês. Tá? Então foi muito bom, né? Muito importante que esse livro que saiu, estou muito contente. E eu quero que vocês leiam, e o filho de vocês também vai ler e também copiar, porque é nabo para a gente copiar. Não é só nabo não, todo povo da terra copia, né? Então vocês podem ler, então passa para outra geração para continuar e pensar e para cuidar, ajudar nosso filho. O nosso filho precisa da ajuda de vocês, a filha de vocês, a Tropolo, vai conhecer e vai cuidar ele, defender ele para não deixar sofrer, para não deixar assim prejudicado com o homem do Brasil. Porque o homem do Brasil está muito perigoso, ele não está querendo respeitar, ele quer acabar a floresta, quer acabar os indígenas, porque nós indígenas nós estamos atrapalhando o trabalho dele. Mas ele está errado, tem que respeitar o nosso povo indígena. Tendo indígena, nós vamos continuar viver. Acabou a floresta, acabou o índio, morrer tudo, o mundo vai ficar bravo. O mundo vai ficar muito fraco, muita chuva. Eu acho que dois pensamentos que nós temos, nós vamos morrer afundados, nós vamos morrer afogados. Fazer grande fala. Nós vamos morrer afogados ou nós vamos morrer queimados. Ali em outro lugar já está queimando. Porque o sol chama nós, Chabone, chama Motokari. Motokari, se ele aproximar nossa terra, ele vai ficar seco e topado. Para jogar água, jogar fogo, ele vai queimar toda a floresta. É assim que nós estamos preocupados, nesse ponto que nós estamos preocupados. Porque nós sabemos que é muito perigoso para acabar queimar nossa casa, nossa floresta. Então, assim que nós descobrimos. Então, também nós fizemos um CD Yanomami.
pensar para gravar nossa própria língua Yanomami, para não perder nossa língua. Sendo Yanomami, canto da do sabor, canto da Oyamum, canto de Rimum, canta e pajé. E canta essa aqui. Tá? Nosso mundo, assim que está, nós estamos aprendendo, apanhamos muito, mas nós estamos aprendendo. Tá? Homem branco, vai lá, pai da gente, é político, vai lá, quer tomar nossa terra, quer tomar nosso lugar e acabar com nosso povo Yanomami. O caribe vai lá, mata a gente, suja a gente. Então nós somos pouquinho, pouco nós estamos despertando. Nós temos também filho que está estudando para defender a nossa língua. A língua da gente é muito importante, porque homem branco ele quer acabar com essa língua. E a igreja também, igreja de pastor, igreja pastor religiosa, que sai dos Estados Unidos, chega à nossa terra Yanomami. E quer ensinar também Yanomami virar pastor, Yanomami ficou crente, e acabar com a nossa pajé. É assim, é por isso que nós criamos isso aí. Então, os pastores, os crentes, também fica fazendo medo da gente. Fica falando que o Deus vai mandar de volta o filho dele nessa terra. Fica mentindo para nós. Não, nós não ficar pajé. Porque pajé eles são contra com. Os missionários estavam contra os pajé da aldeia. Então, eu aceitei, eu fui também crente, mas depois descobri. Certo? Os pastores, eles são bonzinhos, mas depois eles fazem besteira. Eles fazem besteira. Não só os pastores, os padres também. Os padres ficam besteira, depois costumam nas meninas, até ficar namorando das meninas. Então, e falar que o pastor fala que é proibido, não pode namorar, não pode mentir, não pode matar os outros. Falava assim, depois que descobri, ele mesmo está fazendo pecado. Então, depois eu retornei para virar pajé. Retornei para ser pajé com o meu romano, que conheço desde pequeno. Tá? Então, os pajés estão cantando aqui. Então, eu vou recuar a minha palavra e eu vou terminar por aqui. Obrigado. Simplemente son las fotografías que un turista
poderia ter tomado na Amazônia. Hoje, exatamente o que está passando na Indonésia, na Amazônia, na Nova Guiné, etc. O problema da globalização e tudo o outro. Mas não tem nenhum conceito teórico aí. E na discussão de Darwin, Yanomami aqui, tem um problema territorial. Lo que aparece nesse território é o território brasileiro, é o território de Yanomami brasileiro. É um conceito construído e representado dentro do modelo do Estado Nacional. Porque tem Yanomami na Venezuela, que não aparece nesse mapa. Então, esse mapa é uma representação do ponto de vista do Estado Nacional brasileiro. E depois, a Associação Cutucara é uma construção, é uma etnogênese dos Yanomamis. Ou seja, isso é um processo de construção de identidade nacional que tem a ver com outra quantidade de processos. E isso não aparece em nenhum momento aqui. Então, estamos colocados na trampa da autenticidade. Estamos colocando como que esse problema dos nomes, por exemplo, é um problema teórico fundamentado. Não é. Temos 1.400 milhões de chineses. E os chineses têm um sistema de classificação de nomes totalmente diferente ao nosso. Aqui estamos discutindo como se o modelo ocidental de classificação de nomes seria uma certa norma universal. Mas como, por exemplo, você fala com um chinês? Os chineses usam como segundo nome, o nome pessoal, e como primeiro, o nome familiar. Você não entende o código deles. E esse problema se coloca hoje no mundo, porque tem chineses, tem vietnameses, etc. Então, eu não vejo aqui uma antropologia simétrica, vejo uma antropologia convencional, é dizer, simplesmente estudando certos, representando certos objetos de pesquisa. Thank you for reminding us of our history, especially our Malinowskian history. I will tell you something that happened 2 years ago. I was in the Dolomites, the Italian Alps, with an Italian friend, an anthropologist. And we found the house of Bronislaw Malinowski in the Italian Alps. And the Italian government had put a stone marker in front announcing that this was the house of Malinowski. So we were photographing this, and Malinowski's two granddaughters came out of the house. And they offered to give us a tour of the house. And it was one beautiful chalet, very beautiful mountain views from the house. And so they took us around. There were photographs of Malinowski in his later years. There were his bookcases with all these paperback books, right? From the 1940s. This was Art Deco Malinowski, right? You know. And so we were coming down from the upstairs, going through the porch, and one of the granddaughters stopped me and she says, maybe you can help me. What is this anthropology stuff that my grandfather used to talk about all the time? She says, what is it for? So, what is this for? Yes, you have seen, even in the case of naming, we have talked here about different perspectives on naming. We have, you know, the Chinese have a different perspective on naming, the Darby have a different perspective on naming, the Yanomami have a different perspective on naming. And all you see is in one perspective and the other, and say, this one is different from that one. Yes, great, okay? And then we talk about something else, and you see pictures, and maybe these pictures are
are stylistically similar to the museum anthropology of the old Germans, you know, when they were in that part of Pavlov, or the kind of National Geographic anthropology that I was doing. And these are genres, of course, and those pictures are characteristic of those genres. We show different things. We show people with an incredible costume on, you know, for the museum type stuff, or we show bridges across rivers and ceremonies for the National Geographic stuff. You know, I was a Habu person. I participated in the Habu. This is a form of participatory anthropology. But still, the question of Malinowski's granddaughter it stands with us. What are we doing this for? That's the question you ask. Why show these different perspectives? Are we supposed to compare them and make a synthesis of perspectives and say, this synthesis of perspectives is what the human race is? Who could possibly do that? I'm not going to do that. David is not going to do that. We're not going to find some great wise person, philosophy or anthropology to bring them here. And then they take all of these and they synthesize one perspective and say, this is the perspective of mankind. Or they synthesize one perspective and say, this is the grand theory that unites museum anthropology, National Geographic anthropology, computer anthropology, see? Unites all those things together. And so now we have to, if that is not going to happen, there is no one theoretical viewpoint that will unite these things and lead us to a grand synthetic total by which we can understand the human race all at once by one perspective. Then we have to come to terms with what we are doing here by showing you these different views of, you know, the Yanomami view, the Yekwana view, Darby, Owasi, whatever kinds of views you see, they're very different from one another. There's nothing that unites them. What we are doing then, this is actually why I keep Brazil. It's because of Dr. Eduardo Viveiros de Castro and his notion of perspectivism. This is what we're talking about. We are not saying that there is one perspective. We are not saying that there are many perspectives. There is no one perspective that can help us. There's no religion, no view of God, no view of man that can sum up all of this, put it together in a synthesis. This is why we call our discipline perspectivism. It's very hard to make this point that I'm making to try and answer your question. Please forgive me, and because I'm taking so long. So a few years ago, I wish I had brought this poem with me. I got an idea of what we are doing, and it makes the contrast between believing in something and believing out of something. In our cultures here in the West, the religious people that have done so much damage to these cultures in the rainforest, the evangelists, what do they want us to do? They want us to believe in something. They want us to believe in their God. And other religions, other governmental systems, they want us to believe in democracy. Believe in their God, believe in Hitler, believe in whatever they have to have forced us to believe in. We anthropologists, we do not believe in things. We believe out of them.
Wittgenstein. The limits of my language mean the limits of my world. The world and life are one. I am my world, the microcosm. Quite possibly, in the counterintuitive way we have learned to think of these things, it was the sabot, the twist of the knife in the gut, and not the topsy-turvy synthesis that was the true original of the body system. For just as the sabot connects directly to the little world of the Kakyama, so its successor, the Ampon, connects to the big world of the Yolong. The collective, creative myth-making that marks the true origin of the non-non world. You see, these people, as I will tell you later, regard their whole religion, their whole landscape, their whole religion to be made out of myths. The myths were original. The landscape and the people simply came into form to make the myths concrete and to objectify them. This is also characteristic of Australian Aborigines and, I suspect, many peoples in the Americas. They live on the ground of myth. Their world was made by myth. Objects, solipsism. Wittgenstein has written very eloquently on this. It is a worse peril than any of us could really imagine. The rage on the part of the solipsist to find independent confirmation for the hermetically self-invented universe they pretend to occupy. I invented the world. I'm the only thing in the world. I am the whole world. Oh yeah, prove it. See, this is the problem that solipsism confronts all the time. Bars chapter 7. Wittgenstein, proposition 4.121. Propositions cannot represent logical form. It is mirrored in them. We cannot express by means of language. Propositions show the logical form of reality. They display it. This is the most transparent and self-paradoxical of all Wittgenstein's propositions. The virtual linchpin of the Tractatus. To say in so many words exactly what cannot be said in those words is to show by meaningful example that language reflects its own inability to reflect. See, this is an extreme self-contradiction that betrays itself. I don't know whether Wittgenstein was aware of how much he was giving away in this proposition. He's like he got tricked by a grifter. And right, he was his own grifter in life. It's true either way. What it says is true, and the opposite of that is true. It's like the fundamental contradiction of language. Eu queria, assim, explicar. Aqui tem sabores. Sabores é como eu, como corpo, como pessoa. Mas ele não está por aqui, mas ele está na montanha. Está na montanha aqui no Brasil e está na montanha no outro mundo. Tá? Na outra terra, como o Japão, como os Estados Unidos, como a Venezuela, como outro mais, lugar mais distante. Então, a nossa sabedoria vem de lá. Nosso conhecimento não nasce na terra não, na nossa casa não. Nosso conhecimento não sai por aqui perto. A nosso conhecimento que a gente vai buscar e que toma Yakuana. O Yakuana, ele abre um caminho. Então, a sabedoria é assim, conhecimento, quando era pequenininho, e quando era pequeno, 10 anos, 11 anos, aí eu comecei a sonhar. Sonhar,
também começar a escutar. Escutar a pata. Como o Roy falou, ele é pata. Né? Então nós também temos pata da aldeia, que passa conhecimento para nós. E assim nós, índios da aldeia, aprendemos. Eu nunca, assim, aprender, escrever, eu não tenho um professor da aldeia, não tenho professora para ensinar para mim, mas eu diferente. E a quando a escola Xavói é um professor, então ele que vai buscar a nossa conhecimento muito longe. O pajé grande vai lá chamar para ele vem viajando. E Xavói, ele vem viajando como satélite, com a luz luminosa tão grande, mas o nosso mundo tão grande, mas ele anda muito rápido, anda, chega muito rápido. Se hoje o Xavói sai lá do Japão, vem do Japão, acho que uma hora já está lá na minha casa. Nós estávamos, outros chapões estavam trabalhando lá. É assim que nós aprendemos. É assim que nós conhecemos a nosso mundo. Isso é tão muito importante para nós tudo, não é só para mim. É para nós tudo da Terra. O Mão falou que não é só para olhar no Mami, não é só para Macuxi, não é só para Guiguan. O Mão tem tudo para a gente viver nessa terra, nesse mundo. E assim que nós aprendemos, assim que o Mão ensinou para nós nosso caminho, para continuar andando nosso caminho. Tá? Continua andando muito. Então o Xabiri, que fala Xabiri? Xabiri é de som pintado, né? Pintura, de rabo de arara, de urucu, e todo mundo pintado, dança bonito. Eles são mais bonitos que nós. Eles são muito original, né? Original de verdade. Não é qualquer que, não é qualquer homem, qualquer mulher que não vai encontrar, não. Só o pajé pode enxergar. Só o pajé que pode conversar com ele. Só o pajé que cantar com ele, como ele dança. Como ele canta e como ele dança. E assim, nós, jovens da aldeia, a gente aprende. E o Xavói mais como você fala, Xavói mais Xavói que estudou mais como Roy, né? Ele que sabe mais, ele que ensina, ele que é professor. Xavói da aldeia tem um professor para ensinar e tomar a guarda para conhecer o mundo. Para conhecer a montanha mais longe, conhecer o rio, conhecer o carapé, conhecer outro mundo, conhecer o sol, lua, estrela e a parte da terra também. Essa é a nossa aula. Essa é a nossa aula que surgiu junto com a terra. E a natureza, o homem que criou isso para nós, para vocês e para nós, é humano também. E assim que nosso mundo funciona. Então, Xavói, que eu vou dizer, Xavói que trabalha, ele não trabalha à toa, ele não fala à toa. O Xavói é uma pajé, como médico. Vocês têm médico. Tem médico, dentista, enfermeira,
enfermagem, vocês têm, nós temos também a mesma coisa. Não é todo mundo que é chavoia. Alguns não querem, alguns têm medo de conhecer o chavoia, tá? Vocês, antropólogos, estão pensando, né? Vocês, antropólogos, pensa pensando que é fazer pesquisa. Fica pesquisando como é que vocês vão escrever no papel para os seus filhos olhar depois. A nosso filho, futuro adiante, para olhar. É por isso que vocês estão criando antropologia. Nós, antropologia, fazer Yanomami, para nosso filho olhar a floresta vivo. Para olhar a floresta vivo, em pé, e assim. Nosso caminho, assim que nossa sabedoria nós temos. Então eu falo, antropólogo, que vocês trabalham, vocês querem preservar a nossa floresta do Brasil, preservar nosso país. Tá? Então trabalhar de coragem, falar também com a autoridade. A autoridade ele é um surdo, ele não escuta quando você fala. A antropóloga escreve e a autoridade lê, mas depois botar na gaveta. É assim. Então, eu queria dizer assim: a antropóloga escreve no papel, não é para ficar guardado no livraria. Fica sempre lendo, fica lembrando sempre. Se eu ler uma vez, dois dias, ele pode gavetar. Você está. Você gastou a sua energia, você gastou pensar como é que você vai escrever. Então, todo o tempo fica lendo. Tá? E assim, nós a propósito, página no mano, sempre fica tomando de acordo. Pajé não é vida guardada na aldeia. Pajé não é vida guardada na minha cabeça. Mas o Pajé quer trabalhar, chamar os outros para chegar em Apuana, para trabalhar, para defender a nosso mundo, para defender o que está acontecendo. Já aconteceu muitos anos. E eu não criei papel. O papel, filosofia. Papel. O papel é consciência, né? Consciência do diálogo humano, tá? Consciência de diálogo humano para só viver, para continuar a viver a própria terra, o próprio lugar onde nasceu. Então, nós não temos professor para dar aula. A nossa professor é a floresta, nossa professor é a natureza que ensina para a gente, tá? E eu sei que e nós viver nosso lugar para morar, dormir, uma aldeia redonda. Não existe como assim, não tem luz. A nossa vida, para nossa sobreviver é diferente. Comida é diferente. Lá não tem arroz, não tem feijão, não tem verdura. Tem. A nossa comida é anta, porco, animal. Não é porco da cidade que cria, dá comida para ele e depois matar. Isso aí não. A natureza cria a nossa comida, a nossa caça. A natureza cria a nossa caça, ele fica gordo, a gente come, né? Eu queria que você fazer assim, reclamar com a autoridade do Brasil, porque eles estão querendo acabar a nossa floresta amazônica. Eu tenho um livro. Eu sou antropólogo, pajé, Yanomami, testei, sonhei,
e gravei. Por que antropólogo que conhecia a nossa terra e foi lá ver a nossa comunidade, por que antropólogo não ajuda para fazer livro por índio também? Só fica fazendo mesmo. Então, o que aconteceu assim? Aí eu pedi para ele, olha, antropólogo, você já tem um livro próprio, agora faça meu. Você vai fazer meu, eu vou gravar com o gravador. Eu gravei acho que 20 fitas gravadas, eu tenho para ele. Esse livro, A Queda do Céu, vai ajudar o pensamento do filho de vocês. Tá? Então foi muito importante que esse livro que saiu, estou muito contente. Eu quero que vocês leiam e foi filho de vocês também vai ler e também copiar, porque é nabo para a gente copiar. Porque o homem do Brasil está muito perigoso, ele não está querendo respeitar, ele quer acabar a floresta, quer acabar os indígenas, porque nós indígenas nós estamos atrapalhando o trabalho dele. Mas ele está errado, tem que respeitar o nosso povo indígena. Tendo indígena, nós vamos continuar vivendo. Acabou a floresta, acabou o índio, morrer tudo, o mundo vai ficar bravo. O mundo vai ficar muito bravo, muita chuva. Eu acho que dois pensamentos que nós temos, nós vamos morrer afogados. Fazer grande fala. Nós vamos morrer afogados ou nós vamos morrer queimados. Atualmente sou vice-presidente, vice do Davi da Associação Yanomami. Assim, eu vou falar um pouco também, né, sobre o conhecimento tradicional, que eu tenho um pouco, né? Eu não sou assim que nem o Davi, mas eu sou um aluno e estou caminhando para ter o conhecimento tradicional indígena e ecuano. Mas eu estou muito aprendendo também com o Davi os conhecimentos que eles têm e o conhecimento que nós temos também. E o conhecimento que temos ao respeito da natureza, ao respeito que a gente tem, são para nós como se fosse dinheiro para nós na cidade. Quando está na minha aldeia, eu não preciso de dinheiro, mas quando eu estou na cidade, eu preciso de dinheiro. Porque o índio não vai entregar, daqui meu filho, a comida que você pode comer agora no dia do teu almoço. Ele não vai falar assim para mim, não. Mas quando eu estou na minha comunidade, se eu entro na casa do meu parente ali, na outra casinha, aí vai oferecer para mim, pode almoçar, tranquilo, tá? Aí se eu for na outra casa de novo também, a pessoa não vai me oferecer. Mas quando estou na cidade, ele vai oferecer para mim também. Se eu vou na casa do Davi agora também, junto com ele, aí vai me dar comida. Ele não vai cobrar, vai pagar tanto, 50 reais, 100 reais. Não vai dizer para mim isso, mano. Também se ele for na minha casa, eu não vou dizer, Davi, comida, ele vai ter que pagar desse tanto. Hoje, o pensamento da FUNAI é criar uma cooperativa indígena. Isso me deu um susto. Agora, isso, eu estou assustado com isso. Por quê? Lá dentro, ele vai querer fazer todos os registros para os índios, depois eles terão benefício do governo federal. Como é que a FUNAI vai fazer isso? Aí eles falam para mim, é a demanda do governo federal. O governo federal não ajuda o índio, para que ele quer fazer isso daí?
Por quê? Para mim, essas coisas de Bolsa Família, auxílio maternal, essas coisas, não é nada para mim. Eu não vou ganhar com isso. Não sei o que é isso daí. Para mim, sempre eu fico dialogando. Isso daí é uma bolsa preguiça para mim. Não é bolsa família. Não. Bolsa preguiça que vocês estão criando aí. Por quê? Eu vou me acostumar e não vou querer trabalhar na minha comunidade. Certo? A cada mês eu vou ter que esperar. Ah, vai chegar no final do mês, eu vou ter que receber. Aí no outro mês eu vou pensar, eu vou receber, já paro de trabalhar na minha comunidade. Só fica pensando em dinheiro. Então, para mim, a pronúncia, essa Bolsa Família, em vez de chamar Bolsa Família, é Bolsa Preguiça para mim. Então, é isso. O indígena tem cosmologia, sabedoria, tem arte, criatividades. O índio tem capacidade, não tem diferença com o ser humano. O índio tem um conhecimento. Para mim, eu acho que antigamente eram mais sábios, que não precisavam de escrever no caderno, anotando no caderno. Para mim, essas pessoas foram muito mais, assim, que tinham mais poderes de entender as informações com facilidade. Nós não podemos ser mais tutelados pela FUNAI. Isso já acabou para a gente. Já começamos a criar as organizações. Já começamos a brigar para o nosso direito. Então, a FUNAI tem que atender essas reivindicações, não a FUNAI mandando nos índios. É os índios que tem que mandar nele. Porque a FUNAI foi criada para atender, atender o que o índio quer. Né? O índio está brigando o direito dele, então a FUNAI tem que atender. Não ele tem que fazer. Quando essas relações de autorização em terras indígenas, os pesquisadores entrando nas terras indígenas, a FUNAI não tem que fazer isso. A FUNAI tem que consultar as comunidades e as organizações indígenas para que tenha bom trabalho, bom papel da FUNAI. Então a gente estamos tentando conhecer o trabalho, mas FUNAI Regional de Boa Vista, ele não explica para a gente. Como eu estou falando, nós ainda somos tutelados pela FUNAI Regional. Por exemplo, eu não posso entrar com a camisa, com esse tipo de camisa assim, só com camisa regata, bermuda, eu não posso entrar lá dentro. Eu sou obrigado a sair fora. Isso é uma falta de respeito para mim. Isso eu tive brigado com eles agora, porque eu entendo um pouco como é que funciona. Bati muita boca com as pessoas que trabalham na FUNAI antigo, que não conhecem, que não sabem escrever, que foram contratados muitos anos. Ele não sabe nem fazer o documento, ele não sabe mexer na tecnologia. Uma vez eu fui lá, eu quero fazer o certidão de nascimento da FUNAI. Aí a mulher chegou lá e começou a cada tecla só olhando, tremendo, eu ficava olhando. Que tipo de funcionário é esse? Que está querendo mandar o índio. Né? E a gente já percebe que tem um FUNAI que não sabe fazer. Só foi contratado para mandar no índio. Ele mandou brigar, bater no peito e bater outro amigo por número, aí eu fechando, aí depois ele tem uma panela para ele, se arrumando da Venezuela, e ele voltou, aí ele canetou. Canetou, fizeram já um homem assim, já um homem muito bravo, já um homem violência, né? Então, já no nome, não é só já um homem de violência. Mas eles são violência que mataram milhares de pessoas. Jogaram bomba,
estragaram a cidade, estragaram tudo. Nós não, nós somos, não é assim não. Então eu não gostei da antropóloga que fiz, mas a antropóloga também, outros escrevem o que a gente fala. Ele entrou, a antropóloga que entra na terra Yanomami, com os Yanomami, que tem que defender. Tem que defender os indígenas. Tem que explicar para nós o que não índio vai fazer na nossa terra. Então, esses dois que conhecem. Antropólogo, Bruce e antropólogo Napoleão Chayon e outro também, antropólogo que levava a minha prima. A prima se chama Yarima. Tem muita mulher para ele. Antropólogo quase na minha comunidade, que é no nome. Aí trabalhou lá, levou para as coisas que tinha testado, para a troca de minha menina. Eu também não achei bom isso. Tá? Eu não achei bom que outros antropólogos não respeitam. Tá? Eles acharam a minha prima bonita, aí costumou a ela. Aprendeu também nossa língua Yanomami, aí conversaram com ele, levaram para os Estados Unidos. Então, esses dois antropólogos americanos disseram, aqui no Brasil, eu acho que faz também, mas eu não conheço tudo isso. Tá? Então eu não gostei que esses dois antropólogos só para conquistar nós. Gostei. Então aí eu fui lá para encontrei ela, a minha prima, estava sofrendo, não sabe falar inglês, não sabe cuidar da casa, não sabe cuidar da comida, porque a civilização ele gosta de casa bonita, casa limpa, passa pano, todo dia. Então a minha irmã não está acostumada, ela sofreu. Então ela conhecer com ela. Ela voltou. Tá? Então, esse eu conheço. E tem outro antropólogo que eu não conheço, que falou também da experiência. Então, aí nós lutamos para chamar uma atenção dele, para respeitar. Se ele continuar falando isso, ninguém vai deixar mais entrar antropólogo na nossa terra mais não. Se fala mal da gente, ninguém vai deixar mais entrar a trabalhar para pesquisar nosso conhecimento. Fazendo bom, defender nós, conhecer meu nome e defender nós com os políticos públicos. Esses dois não defenderam não, mas outro antropólogo defendeu sim. Então, não é todo mundo antropólogo que defendeu. Antropólogo com respeito. Bom, respeito, briga também, para defender a nossa terra, a nossa povo. Se não tiver antropólogo, nós estamos todos invadidos. Aqui o antropólogo brasileiro defende. Eu vou explicar esse símbolo. O símbolo que eu, junto com os pajé, as lideranças do moratório da Watori, onde eu moro, nós criamos essa aqui, né? Essa verde, redondo, chama Omam. Chama Rutucara, é mundo. Então, verde é uma floresta para proteger a nossa terra, proteger a nossa planeta, para não ficar muito quente. É amarelo, com o sol. O sol para clarear a nossa mundo. Essa então aí, o preto, né? O preto é uma
é uma pedra. Uma pedra que fica no centro do nosso terra-planeta, para aguentar, para não ficar balançando. No meio dessa aí, dessa montanha, os grandes sabiam que mora para proteger a nossa planeta, terra e nós tudo. Esse vermelho, não é vermelho, marrom, né? O marrom é uma terra. Uma terra que nós usa de plantar, trabalhar, para dar, se alimentar o povo. Esse azul é a água. Água que fica abaixo da terra. Essa água é tratada natural. Não é tratada com remédio, como homem branco joga água, como assim. Essa água que fica tratada com o mar, primeiro homem que nasceu, ele tratou isso aí, água para nós, para tomar banho, para beber, sentir melhor. Esse caminhozinho está é nascente. Nascente que vai nas montanhas. Só água sai nas montanhas e depois eles voltam nos rios grandes, como o Rio Branco, Catremane, o Cajari, o Demini, Rio Amazonas, Rio Negro, Solimões e outro lago também. Na Venezuela, também ele joga, ele nasce e joga para lá também. Essa água que nasce nas montanhas é importante. Então, nós, Yanomami, precisamos mostrar, conversar com o homem branco, porque o homem branco, ele só conhece, ele só sabe destruir, poluir rio, estragar a nossa terra-planeta. Essa é uma bruma, chama Alaxina. Alaxina é uma... é símbolo que o pajé usa. Símbolo que o pajé usa. Um braço e dois braços. Esse aqui, ó. Esse amarelado, esse pequeno amarelo, vermelho, é o rabo de papagaio, arara, e cujubinha, outro pássaro que é decente, usa assim uma perna, valor. Esse é a nossa, o objeto que os pajé usam. O nosso Criador, o Mar, deixou para nós. Então, isso aí é os pajé que usa para agradecer o Criador. Lá em cima, ali, esse é como lápis. Ele não é lápis, não. Esse aí chama Roroma. Roroma é uma que bota uma dentro, pelo dentro chora Iaguana, bota em pó ali na ponta, joga, bota em pó Iaguana e para sobrar no nariz do outro, para a gente ficar, para a gente ficar luxuoso, entrar em contato com o universo, para ver tudo. Nosso mundo tão bonito, tão muito bonito para nós, mas o não índio, ele não recebe, ele não sabe sonhar. Ok? Você entendeu? Queria que você contasse para a gente um pouco como foi o processo, junto com o Luiz Alberto, escrita do livro de vocês, como foi, se você acha que é importante que outros parentes também estejam fazendo este trabalho, se primeiro você sonhou, vocês conversaram, combinaram. Contar pra gente o que foi.
Ah, você já conhece, você é brasileiro, né? Então, você é brasileiro, mas você não é indígena. Você tem curiosidade. Então, nós, Yanomami, da Boa Terra, então, pajé, não é pajé só para me cantar, sabe? Não é para cantar. Pajé cura. Eles são curandeiros. Quando a pessoa está doente, eles tomam yaquana, chama xabir e fica. Xabir não fica no copo, não. Xabir fica outro espaço. Xabir não gosta de barulho de avião, de barulho de carro, de navio, né? Porque eles são especial. Especialistas são os outros animais. Eles não são animais, não. Eles são como nós, mas é diferente. Então, os pajé que tomam yaquana, chama yaquana, e yaquana é uma árvore especial. A gente tira a casca, prepara, torra no fogo, fica torrado, como se faça pimenta de reino. Fazer bem fino, aí prepara, os pajé reúne, senta assim no lugar, aí começa a cheirar e sobrar. Então, o pajé faz assim. E o pajé, para entrar em contato com a. É muito longe, não é só a casa, entrar em contato no mundo. Universo, se você chama. O universo tão grande, e Yaquan, ele leva a nossa pensamento, a nossa visão, para ver tudo, porque para ver todos os pajé, os chamam da montanha, do céu, da terra, do rio, a estrela, lua e o sol. Tudo que aonde, a toda a redor da universo, o pajé conhece, tá? Então o pajé chama, o xabrito está em cima, senta, aí o xabrito vem como luz de trovão, né? Quando a trovão quer falar, ele manda primeiro a luz. É assim que a luz da Xabirito está para nós. Tá? Quem enxerga somos nós, não é vocês que não enxergam, não. Nem parente, nem nossa mulher, ele não enxerga. Quem enxerga essa luz somos os pajé. Só os pajé conhecem. Muito antigo assim, da mitologia iguana. Falava, os pajés antigos falavam isso bastante antes da invasão dos europeus no nosso território. E diziam que vai chegar um dia chamado Bíblia aqui na. Vão sofrer, vocês vão sofrer por causa disso. Vocês sofrerão, todas as terras, todas as etnias do Brasil vão sofrer com isso. Para você não aceitar isso, você tem que seguir a sua cultura. Mas isso foi um forte, assim, que entrou. Porque a história é realmente é fascinante que eles contam. E eu, por isso que eu estava falando na sexta-feira, eu sei um pouco da diferença da religião, dos religiosos, católicos, as coisas. Porque eu presenciei, quando eu era criança, eu presenciei. Eu era obrigado a ouvir e fazer os cultos. Mas depois disso, eu vi que era diferente. Perguntei do meu avô,
se realmente existe, existiu esse tal de Jesus Cristo, existiu mesmo, mas realmente ele é filho de Deus que eles falam, aí ele cortou minha conversa. Você não deve acreditar nisso, nessas palavras, porque o nosso Criador mesmo falou para a gente que não ia voltar mais aqui porque ia acontecer muitas coisas ruins. E ele foi de vez. Mas esse aí que foi atrás foi o Satanás, que a gente chama, um demônio. Ele não chegou lá em cima, ele só ficou até aqui. Então, essa pessoa, para poder acreditar nele, ele falou para as pessoas que ia mandar o filho dele, dizendo que ele é Deus e vai mandar o filho dele. Então nós não acreditamos com isso. Porque ele falou para a pessoa que ia mandar o Jesus Cristo, que é o filho dele, que vai curar as pessoas. Esse cara também tinha poder, o mesmo que o Deus que a gente fala, né? A gente chama de Guanaceiro. Eu estava contando um pouco para o José ontem. A Bíblia traduzida diz, na nossa língua, na Venezuela, Guanabe. Mas para nós não é isso. Para nós é Guanacerue. Não é Guanabe. Então, tem muita coisa para contar que eu sei, e o Davi também sabe a cultura dele, certo? Então eu sei da onde que eu sou, como é que eu fui criado, da minha origem verdadeira mesmo, da minha identidade. E eu sei também de aonde que vocês são, quem criou vocês. Na Bíblia diz que foi Deus, tal, foi feito Adão e Eva, tal, essas coisas, né? Mas isso é umas histórias, para nós é inventado, para a gente, né? Para os indígenas. Não sei se aconteceu isso mesmo, né? Depois vem essas coisas de história, na morte e tal, essas coisas. Então, para a gente mesmo, da minha origem, da minha verdadeira origem, eu sei. E também na minha cultura eu sei de onde que vocês são, porque somos diferentes. Americano é diferente, japonês é diferente, chinês é diferente, africano é diferente, Portugal também é diferente, indígenas também. So in 1987, when there was an evangelical movement going through the Middle Flying area, and three different men's houses in the region were destroyed, this was an act of desperation. These people once were autonomous, they had their own sovereignty. They didn't ask for it. They didn't ask anyone for it. They took it. These are people who are willing to take life and death into their own hands. These are people who had not yet, or not yet forced to give up the capacity for violence to the state. These are people who were subjected. Their whole lifeway was destroyed. They were forced to take us, the white men, more serious than we've ever took them. So, you know, destroying the men's house objects was an experiment. It was an attempt to change things. Because there was very little recourse to agency now, except outside the legal system. And when the corporation and the state are in collusion with one another, and it obviates any capacity for relationships with outside groups like NGOs or whatnot, you know, these people are suffering. They're really suffering. And me telling you this is a kind of anthropology. It's very different than living a life. When I went there, I was told, if you want to know what it's like, you have to live a life. And it's very different than any kind of anthropology. Da idealização, eu lembro que essa ideia apareceu numa conversa entre eu, você
e Eduardo, quando apareceu a notícia que o Roy poderia vir ao Brasil, nós decidimos tentar uma experiência diferente, que, então eu saiba, nunca foi feita, pelo menos nessa instituição imperial, que era justamente colocar exatamente no mesmo plano discursos e perspectivas, aparentemente oriundas de diferentes partes, mas que conforme elas vão se desenrolando, a gente percebe que elas têm muito mais pontos de contato, não uma unidade, mas pontos de contato do que a gente poderia imaginar. E a gente, de propósito, usou no título, né, do evento, visões xamânicas, não antropologia simétrica. A palavra antropologia não aparece em nenhum momento no título. Foi muito claro que, para nós, o termo englobante, para falar como outro, vinha de outro lugar, não vinha do lugar que a gente estava acostumado. Então, eu queria, mais uma vez, agradecer a todo mundo e pedir, mais uma vez, palmas de agradecimento aos nossos convidados. Obrigado.